comemoração ao Dia Estadual da Doula, a Comissão do Cumpra se realizou uma audiência pública nesta sexta-feira para a entrega do Prêmio Ana Nery de Saúde ao Hospital Maternidade Maria Amélia Buarque de Holanda e à Escola Politécnica de Saúde Joaquim Venâncio, da Fundação Oswaldo Cruz. A diretora da Escola Politécnica, Ana Maria D'Andrea, explicou o trabalho desenvolvido pela instituição na formação dos profissionais que trabalham no atendimento das mulheres de forma digna e humanizada. Sendo a Fiocruz uma instituição federal de âmbito nacional, a gente pode estar junto com os movimentos sociais organizados, as instituições que se dedicam à discussão de determinadas categorias profissionais, no sentido de fortalecer a luta para integrar o Sistema Único de Saúde e, com isso, melhorar a atenção à saúde da nossa população. Ana Cristina Murai, diretora do hospital, agradeceu o reconhecimento do serviço prestado e falou do trabalho multidisciplinar que é feito pelas equipes. A equipe toda, é um contexto todo, é o hospital inteiro. E esse reconhecimento, ele vem também da parceria que a gente tem, né, de respeito à paciente, à gestante e à mulher. A gente diz que na maternidade Maria Amélia, a mulher é protagonista. Ela é dona do seu corpo e dona das suas vontades. Hoje em dia, não é mais a mãe, a mulher. A gente fala que a família é a protagonista, né? Agora a gente forma na maternidade não só uma mãe, a gente forma uma família. E aí esse atendimento que a gente tem junto com as doulas é que fazem com que a maternidade fosse reconhecida hoje com esse prêmio. Maiara Porto é mãe e doula. Ela lembrou do trabalho essencial feito por essas profissionais em um país com altos índices de cesarianas, o que não é recomendado pela Organização Mundial da Saúde. A doula, ela vem trazer todo esse suporte informativo, né, que é a nossa primeira etapa. A doula não é massagista de parto, a gente não trabalha aliviando a dor do parto, né? A gente trabalha trazendo todo esse suporte informativo para a mulher e para o seu acompanhante também, que é de extrema importância, tá preparado, tá seguro, entender o que vai acontecer, entender todo o processo. Então, essa parte informativa, que ela acaba sendo aliada a um suporte emocional também, porque a informação, ela vai trazer segurança. Né? Se você não sabe, você não se sente seguro. Ela também comemorou os resultados da lei que garante a presença das doulas em hospitais e maternidades acompanhando as gestantes. Eu atuo também como professora de doulas, então eu conheço doulas do Brasil inteiro. Eu sei o quanto elas lutam em outros estados porque não são beneficiadas com essa lei, né? E aqui, para mim, é um privilégio ser amparada por essa lei, né, que me dá acesso. Eu nunca tive problema. Todas as gestantes que eu já acompanhei, eu pude entrar, pude acompanhar, né, elas foram garantidas por essa lei, né, foram amparadas por essa lei. Então, seja no SUS, seja no particular, aonde eu vou, eu tenho esse acesso para poder dar o suporte para as mulheres. Segundo o presidente da Comissão do Cumpra-se, deputado Carlos Mink, as instituições e pessoas homenageadas têm relevante atuação na luta pelo parto humanizado e pelo respeito às gestantes. Ele também destacou as leis aprovadas na Alerj e anunciou que apresentou uma emenda impositiva ao orçamento de 2024 para garantir a implementação e efetivação do programa das doulas no Estado. Nós aprovamos uma emenda já impositiva para o ano que vem, de 175 mil, para fazer o cumpra-se dessa lei em algumas maternidades. Como estão os responsáveis estaduais desse serviço, que serão homenageados, já vamos garantir o compromisso da execução dessa emenda.